Eu gostava muito de Iron Maiden, Megadeth. Desde novinho eu gostei. E minha família, eu morava com meu tio Ronaldo, minha família não aprovava muito. Aí eu peguei um dinheiro escondido que eu tinha e comprei uma bateria de R$400, baratinha, a bateria que eu tinha lá. Comprei ela e comecei. Eu chamei o Tássio, que é o Tássio que tá ali, o Trute. A gente começou, tinha 11, 12 anos, e a gente ouvia muito esse estilo, e eu gosto muito de todo tipo de música, eu gosto de música boa, mas o que eu sou apaixonado é heavy metal e é esse estilo de música. Por isso que teve essa vontade, porque já existiam bandas boas antigamente, e eu que sempre me inspirei neles e tive, por exemplo, quis fazer uma banda e provar também pra gente mesmo que a gente conseguia reproduzir. E futuramente até criar música, porque é o que está acontecendo agora, né? Depois de 6, 7 anos de tentativa. É, quem sugeriu foi o Gabriel. É, o significado é soldado de aço, né? Que é justamente esse cenário de guerra, um cenário político de protesto, né? E abrange esse lado assim, mais de guerra mesmo, do lado político. Tá? Das coisas assim, que se refere ao metal. A banda já tem alguns anos, mas que tá firme mesmo, 2 anos. Essa é a proposta. Tocou em Rio Verde, já tocou em Jataí, tocou em Mineiros. Mineiros 2 vezes já, Jataí sempre, inclusive em muitos eventos aqui. E já estamos visando Goiânia já, que tem proposta pra gente tentar ir pra Goiânia. Estamos tentando ir, mas não deu certo. As influências são várias, eu acho que cada músico aqui tem influências diferentes. É, eu gosto muito do rock and roll, do blues, eu venho de influências diversas. Depois que eu vim conhecer mais o heavy metal, o thrash metal, mas eu gosto de todos os estilos. Eu acho que cada componente da banda tem influências diferentes, e isso que faz o nosso estilo ser único. Mas eu acho que no momento assim a gente não tá tão legal assim, porque a gente não conseguiu divulgar um trabalho máximo, né? Mas a gente gravou só uma demo, né? Mas mais pra frente a gente tá querendo gravar um disco, né? A gente vai compor as músicas esse ano aí. A gente tá na experiência de conseguir lançar um álbum com qualidade bem massa aí pra postar na rede social, tá? Pô, a gente tá no CD da Rudimento, né? Que é uma rádio de São Paulo. Eles têm uma... segundo volume da coletânea, só de banda autoral, do Brasil inteiro. Do Brasil inteiro, mas juntamente com a The Revenge, somos um, né, Goiás. A rede social é importante, né, porque consegue divulgar o trabalho, mas é difícil, a gente não consegue dar muito bem com a mídia, sair tirando foto e trocando tudo. Acho que precisa mais um produtor, isso é melhor. Mas... é importante o trabalho de rede social, é onde hoje em dia a galera mais se encontra. Da cultura brasileira ser mais voltada a sertanejo, axé, pagode, samba, e não ser uma raiz bem fixada no Brasil, por exemplo. O Brasil não é o país do rock, por exemplo. A gente tá vendo isso agora, tá tendo influência disso do estrangeiro, né? De muitas bandas que sempre tocou no estrangeiro. E agora a gente tá tentando pegar essa influência para fazer crescer, porque tem muitas bandas boas por aí e ninguém divulga, ninguém dá valor. Entendi. É o que vocês estão fazendo.